Superior Tribunal de Justiça suspende ações que pedem manutenção de serviços de telefonia mesmo sem pagamento. Sete ações civis públicas ajuizadas contra as operadoras TIM, Claro, Vivo e Oi, que estão em juízos federais e estaduais, foram suspensas pelo ministro do STJ, Herman Benjamin, até que a primeira sessão julgue o mérito do conflito de competência do caso. A empresa TIM alegou que, de acordo com as ações, por conta da pandemia do coronavírus e da necessidade das pessoas ficarem em casa, seria necessário obrigar as operadoras de telefonia a não interromperem os serviços nos casos de falta de pagamento. Ainda segundo a empresa, como os juízos proferiram decisões sobre pedidos de liminar, proibindo ou não o corte do serviço, todos eles se consideraram competentes para o julgamento das demandas, o que configura o conflito de competência. Ao suspender as ações civis públicas, o ministro Herman Benjamin apontou que, embora possam ser diferentes as providências que cada réu deve adotar para cumprir as determinações judiciais, a causa de pedirem todas é a mesma. Até que a primeira sessão do STJ julgue a questão, o ministro designou a 12ª Vara Federal de São Paulo para decidir sobre eventuais medidas urgentes, porque lá está um processo com a discussão mais abrangente sobre o tema, envolvendo inclusive a Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel.